nem você trouxe naquele dia pra mim, sabe? Eu acho que eu comi uma quiche com um cappuccino. Só que aqui diz que tem que comer. O que a gente pediu? Aqui é um cappuccino italiano, não, né? Não, brasileiro. Brasileiro. Cacau. Com cacau. Que é um croissant de recheado com frango. Aí aqui tem uma tapioca, um X. Não, é o manauara. É um X de manauara. E aqui um... Esse é lato. O quê? Lato, café com leite. Café com leite só, né? A tapioca manauara. Tá uma delícia, muito recheada. O croissant tá gostoso, tem um cremezinho branco. Mas a tapioca, nossa, muito gostosa. Tem tucumã, queijo coalho, banana frita. Perfeita ela tá.